O Ipatinga empatou com o América no jogo realizado no Ipatingão, em partida válida pela sexta rodada do Campeonato Mineiro. Agora o Tigre se prepara para jogar fora de casa na quarta-feira contra o Vila Nova. Balança a reportagem. Véspera de feriado e o torcedor ipatinguense estava, sim, bem animado. O Ipatinga e o América jogaram pela sexta rodada do módulo 1 do Campeonato Mineiro. A saída de bola foi do time da casa. No primeiro tempo, o Ipatinga criou pouco com o Netinho, de fora da área. O time da casa, mesmo sem estar bem no jogo, saiu na frente. Aos 25 minutos, Chiquinho manda para dentro do gol do América. Mas o VAR entra em ação por possível impedimento de Bruno Santos na origem da jogada. Mas o jogo é validado e o Tigre comemora. A segunda surpresa veio em seguida com o empate do Coelho. Quando a partida caminhava para o intervalo, aos 42 minutos, Mateuzinho aproveitou o lançamento para marcar o gol de cabeça. Tudo igual no primeiro tempo. No segundo tempo da partida, o América iniciou uma sucessão de ataques. Em 10 minutos foram 5 boas tentativas, em chutes de fora e dentro da área. O Ipatinga reagiu. Aos 26 minutos do segundo tempo, Alisson arriscou da intermediária de esquerda e a bola passou bem perto do gol do Coelho. Aos 41 minutos, uma jogada estranha do América. Dadá Belmonte empurra a bola com a mão e até marca um gol que foi anulado pelo VAR. Nem mesmo os 8 minutos de acréscimos mudaram o resultado e o jogo terminou empatado. A igualdade no placar não deu ao Coelho a classificação antecipada para a fase final do estadual, mas deixou a equipe mais confortável no grupo B. Nós temos hoje 25 jogadores no mesmo nível, até mesmo os atletas que vieram da base e que jogaram a Taça São Paulo estão tendo oportunidades. Eu acho que o mais importante é que todos eles joguem, até para que a gente possa, dentro das dificuldades que a gente tem durante a semana e que a imprensa não fica sabendo muitas vezes, a gente possa poupar um ou outro jogador, fazer com que os outros também estejam em atividade. E a tônica do futebol é essa, ninguém consegue ter 11 jogadores e jogar a temporada toda. Com o resultado, o Ipatinga fica na terceira colocação do Grupo C com 5 pontos. A próxima partida será nesta quarta-feira, fora de casa. O Tigre enfrenta o Vila Nova de Nova Lima. A próxima partida do Ipatinga é válida pela primeira rodada do módulo 1 do Mineiro. Será disputada somente agora porque havia sido suspensa antes do campeonato começar devido ao imbróglio judicial envolvendo o Betim. Para a próxima partida, o técnico do Ipatinga disse que manterá a mesma escalação desde o início da temporada. O time está montado, o time é esse. Poucas peças, poucas mudanças, mas nós temos esses dias para trabalhar, né? Nós temos ainda domingo, segunda e terça, 3 dias. Então nós vamos conseguir, porque agora nós estamos entrando no nosso campeonato, né? As equipes que agora nós vamos jogar contra são as equipes que nós temos no mesmo nível e nós vamos buscar a classificação dentro do grupo. Tá aí, viva o Tigre!